Você é contra o fundão? Totalmente. O Bolsonaro sancionou? Não, ele não sancionou. Eu não entendo que ele sancionou. Sancionou? Não, ele não sancionou. Não sancionou. O Congresso aprovou, ele sancionou. Não, não. Ele poderia vetar. Ele vetou. Os fundão não. Ele vetou. Os fundão não. Não, cara. Tem muita coisa mais de... Ó, eu vou falar um negócio pra você. A gente não vota e quem bandido tá comemorando. Pode ser? Só vale o pé de chinelo ou pode ser o Ciro Nogueira também? Ficou complicado. Pós. Arthur Lira. Mas, certo, a gente quer votar no Lula? Tipo, mas a gente tá falando, eu não vou votar no Lula. Pessoal, Guto Zacarias aqui, eu estou de volta à Avenida Paulista, dessa vez oferecendo R$1.000 para quem me convencer a votar no Jair Bolsonaro, votar no capitão do povo. Será que alguém vai sentar naquela cadeira e me convencer a votar no rei do orçamento secreto? Vamos dar uma olhada. Fala pessoal, eu tô aqui com o... Marcos, a gente tá aqui na Avenida Paulista fazendo a seguinte provocação. R$1.000 para quem me convencer a votar no Bolsonaro. Boa sorte, gente. Bom, primeiro que já começa que é subjetivo você votar ou não votar, né? Porque é óbvio que você já vai dizer que você não vai votar. Por mais que eu te convença, você vai dizer que não vai votar. Imagina, eu tô louco para ser convencido. Eu tanto quero ser convencido que eu tô na Avenida Paulista oferecendo R$1.000 para quem me convencer. Abraão. Abraão, ele é meu seguidor. Exato. E do Kim também. E do Kim. Exato. Tem bom gosto para deputado federal estadual. Sim. Mas pelo jeito você não tem bom gosto para presidente, hein, Abraão? Se você não tiver convencido, nem 2 milhões. Eu não tô convencido, eu quero que me convença. Tô louco pra ser convencido. De que partido você é? Sou do União Brasil. E por que que você acredita que você não deve votar no Bolsonaro? Não, você votaria no Lula? Você não. Votaria no Lula? Nem Lula nem Bolsonaro. Tipo, nem você Lula vai começar a me convencendo a votar no Bolsonaro ou falando do porquê que eu não vou votar? Então, você disse que não vota nenhum nem no outro. Então seu voto seria o quê? Votar nulo. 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 Tá. E aí você acha que não é possível o país melhorar com nenhum dos dois? Cara, os dois governaram o país e não melhorou, né? Por que que eu vim pra cá? Porque o desafio era votar... R$1.000 para quem me convencesse a votar no Bolsonaro. Exato. No primeiro turno eu não iria fazer isso aqui, mas como estamos no segundo turno, eu acredito que eu tenho uma chance devido a um único fator. Aqui só tem duas escolhas. Três, no caso, votar nulo. Na verdade, quatro. Nulo e se abster, né? Ou branco. E no caso que quando a gente faz o seguinte, ou você deixa alguém decidir por você, ou você decide o seu futuro. E eu acredito o seguinte, que o Lula foi um desastre. Foi. E o Bolsonaro não foi nada bom. Mas eu acho que nesse caso a gente tem que considerar como tá no... A gente só tem duas opções. Menos ou você pior. Ou menos pior. E eu acredito, assim, você pode realmente... O Bolsonaro. Na minha opinião, sim. Então aí nós vamos. O Lula ficou quantos anos no governo? Oito. Oito? Oito mais Lula. Mais Dilma, né? Lula mais Dilma. 16, o PT. O PT, né? 16 anos. O que teve de melhoria pra nenhuma. Isso? Nenhuma. Nenhuma. E do Bolsonaro? Melhoria? É. Eu julgo que nenhuma. Nenhuma também? Você não acha que não teve nada? Então tudo é mentira, esse negócio da... Que o país tá melhorando, tem... Tá, condição... O que tá melhorando no país? A inflação? A inflação, qual é a inflação nossa? Caiu de 14 para 5. E tá ruim isso? Se você tem uma dívida de 10 milhões de reais, ela cai para 7, eu tô tipo, mano, o que que você tá endividado? Esse é o problema, a inflação tá 5%, é muito alta. É que tava 14, aí caiu para 5. Mas começou e chegou a 14, chegou a ser a terceira maior da América Latina. Mas isso é consequência do quê, você acha? A inflação alta? É, uma série de fatores. Coisas que vem acontecendo. A gente para o país por causa de uma pandemia... Quando a inflação estava em 14%, o Brasil era a terceira maior inflação da América Latina. Teve pandemia na América Latina inteira. Só o Brasil era a terceira, só atrás de Venezuela e Argentina, que não dá para competir. Tá. Mas tipo, entre os normais, entre Venezuela e Argentina, o Brasil era o terceiro. E teve inflação em todos os países também da América Latina. Então teve alguma coisa, além da pandemia, que fez a nossa inflação bater 14%. Porque a minha visão é que o Lula implantou uma corrupção que nunca foi vista e que... Ele institucionalizou a corrupção e que o Bolsonaro também fez corrupção. E não foi sistêmica. Não foi sistêmica. E é nisso que eu falei, foi o único motivo que eu vim aqui. Por que não votar no Bolsonaro se eu acho que, na minha opinião, o Lula é muito pior? A gente tem que demonstrar que a população está raivosa com os candidatos, mas no segundo turno a gente só tem reduzidas opções. E pelo sistema que a gente vive, faz sentido a gente votar no que a gente vota no menos pior. E eu acho que é uma coisa racional. Eu acho que vocês são muito racionais, tudo nas coisas que vocês falam. O raciocínio de vocês é muito direto. E eu acho que é nesse sentido que eu vim convencer você a votar no Bolsonaro de que talvez a melhor opção entre os dois seja o Bolsonaro. Eu posso estar errado, eu acho que não existe um certo ou um errado. Eu acho que nisso eu estou falando para você que talvez seja melhor votar no Bolsonaro do que no Lula. Esse é o meu... O que eu acho, você disse que realmente
PT, ele criou um modelo de corrupção sistêmica que nunca tinha sido visto. Ponto é, depois que o PT criou, foi visto. Foi visto. E aí as pessoas aprenderam a fazer. E ele, hoje, o Brasil, ele tá no mesmo modelo de corrupção sistema que aconteceu no Partido dos Trabalhadores, no governo Lula, que não teve nem no governo Dilma, que o petróleo é um modelo de corrupção diferente do Mensalão, mas o orçamento secreto é um modelo de corrupção extremamente parecido com o Mensalão. É, tá. Mas você acha que... Então você não acha que a pandemia foi um freio que levou todo esse caos que, acho, que chegou? Acho. Só que teve pandemia na América Latina inteira. É. Sim. Sim. E ontem, assim, ó, acabou de ser preso duas pessoas pelo orçamento secreto. Quem fez o orçamento secreto? O governo Bolsonaro. O governo Bolsonaro fez o orçamento secreto? Sim. Eu acho que você está equivocado. Não estou. Eu tenho certeza que eu não estou. Não, ó. Porque o orçamento secreto... Eu vou te falar uma coisa. Me conta. O orçamento secreto, o Bolsonaro vetou o orçamento secreto. E a Câmara aprovou. A Câmara derrubou o veto. E depois eles não foram e decidiram para passar? Bom, vamos lá. Eu tô concordando. O orçamento secreto, a Câmara mandou, aprovou, o Bolsonaro vetou. Sabe quem articulou e declarou voto para derrubar o veto do governo Bolsonaro? A liderança do governo Bolsonaro. Então o líder do governo Bolsonaro na Câmara falou, derrubei o veto. E o Bolsonaro não trocou o líder. E você acha que ele conseguiria trocar agora? Trocar o líder? Era uma decisão, ele já trocou várias vezes, aliás. Não. Ele não pode trocar o líder do próprio governo? Não. Então o cara não é líder do governo. É, assim, o que eu posso falar sobre o orçamento secreto? Não querendo defender. Porque é o seguinte, ele vetou na condição dele, ele vetou, e a última palavra é do cara. Ele fez a posição dele, porque assim, quem é que manda no país? Isso é uma fake news do Bolsonaro aí, né? Ele articulou pela aprovação do orçamento secreto. O orçamento secreto foi aprovado no Congresso Nacional. Ele vetou o orçamento secreto. Mas eu não acho que isso é uma coisa muito... Calma aí. Aí o veto volta pro Congresso Nacional, a liderança do governo Bolsonaro articulou e votou pela manutenção do orçamento secreto. A liderança, mas é tipo assim... A liderança do governo é o governo. Tipo, você tem os deputados, você tem o líder do governo. O líder do governo é um cara que é chefiado pelo Bolsonaro. Mas que não é ele. Não é ele, mas se o seu empregado faz uma coisa que você não gosta, você troca. Mas ele é empregado dele? Não, o líder do governo é o líder de governo. Ele é definido para poder executivo. Se o Bolsonaro não gostou do líder de governo, ele troca. O cara continua deputado, mas ele não é mais líder de governo. O líder de governo ainda é o mesmo líder de governo que articulou e votou a favor do orçamento secreto. Se o Bolsonaro fosse contra... Contra mesmo, ele deveria ter tirado o rapaz. Lógico. Ou não contra. Tipo, quando o cara tava articulando, o Bolsonaro, opa, para com isso. Ele não só não fez isso, como o cara foi lá, articulou, votou sim, tá todo mundo lá, mandou a bancada bolsonarista, que é o Centrão, votar a favor e não trocou o cara. Você não acha que tem que escolher alguém? Eu acho que é. A democracia é uma decisão individual. Você vota no projeto de país que você quer. Não, já não é democracia porque você é obrigado a votar. Eu já não entendo dessa forma. Eu acho eu que já contra, deveria eu ser. Eu sou contra o voto obrigatório. Eu também sou contra o voto obrigatório. Agora, o ponto é, a gente tem que ir votar em alguém. Meu ponto é, eu voto no projeto de país que eu queira. Já que eu sou obrigado, vou votar no projeto de país que eu queira. Eu não quero nem o projeto do Lula, nem o projeto do Bolsonaro. Aí eu voto no Lula. Aí você vai aceitar o que os outros vão colocar. É que mesmo quando se eu fosse votar em um dos dois, eu teria que aceitar o que os outros vão colocar, porque é democracia. Então, tipo, você vai votar no Bolsonaro. Se o Lula vencer, você vai ter que aceitar. Um miserável, é um gênio! Todo mundo tem que escolher o menos pior. O Bolsonaro, então, poderia escolher um líder de governo menos pior. Nós temos anos de política suja. Anos de política suja. Esse monte de política. Por exemplo, o Bolsonaro, ele destinou 150 bilhões de reais em cargos para o Centrão. É assim que a gente vai fazer o menos pior? Ele destinou 150 bilhões de reais em cargos para o Centrão. O Centrão é o menos pior que tem na política? Então, pera um pouquinho. Você acha que se ele não tivesse juntado com o Centrão, ele conseguiria aprovar alguma coisa na Câmara e no Senado? Todo mundo fala que para você aprovar coisa no Congresso tem que ter acordo com o Centrão. E parte é verdade. O ponto é, o Bolsonaro é o governo que mais paga emendas e o governo que menos aprova projetos. Então, será que ele acabou com o Tomalá-Dacá e criou o Tomalá-Tomalá? Para! Daqui a pouco você continua esse vídeo. Agora eu quero fazer um convite para você. Sétima edição do Congresso Nacional do Movimento Brasil Livre. As eleições passaram, muita gente ganhou, eu ganhei. Muita gente perdeu, eu não perdi. E muita gente não entendeu absolutamente nada do que passou. Nós vamos explicar pra vocês. Sétimo Congresso Nacional do Movimento Brasil Livre, dia 5 de novembro. Vai ter um campeonato de debates onde o vencedor vai encarar na final eu ou Kim Kataguiri. Nós vamos ensinar como debater também. E vai ter um Change My Mind, onde eu vou pagar R$100 pra quem me convencer a não votar no candidato a presidente da República, que nós vamos anunciar no Congresso Nacional do Movimento Brasil Livre. Eu conto com a sua presença. Achou que tá caro? Eu vou te dar um cupom, GUDSON5. Anota esse nome, vai estar também na descrição desse vídeo, cupom GUDSON5. Belezinha? Te encontro lá. Campeonato de debates, Change My Mind, anúncio de um candidato à presidência pra 2026, com cupom, com caravana, e você vai perder? Pelo amor de Deus, né? Agora,
pote pro meu vídeo. Abraço e não esquece de colocar o like no vídeo e se inscrever no meu canal. Valeu, te vejo no Congresso. É, ele fez articulações, o Bolsonaro realmente fez articulações que ele cedeu certos cargos de ministro que não foram legais. Tá, mas assim, vamos traduzir desculpa, que é muita coisa. Ele jogou pra torcida. Jogou pra torcida. Mandou o Congresso derrubar o veto. No momento. Vetei aí, ó. Não, cara. Pô, você quer, não gosta de alguma coisa, você é contra. Não, tudo bem. Eu não tô dizendo que ele é o melhor. Eu tô dizendo que ele é o melhor no momento. Tô dizendo que nessas duas condições de peso, a gente precisa decidir do nosso futuro. Agora, o parâmetro, então, não pode ser corrupção sistêmica. Eu acabei de mostrar que os dois fazem. Orçamento os dois secreto. Fazem, mas... Beleza, os dois sistêmica. Fazem. Sistêmica. Sistêmica. Mas não fazem, talvez, na mesma proporção. Você acredita? Não, de, não realmente, mesmo. Não mesmo. Realmente, o orçamento secreto envolve bem mais verbas que o mensalão. Bem mais verbas. Bem mais verbas que o mensalão, mas... São 40 bilhões de reais anuais. Ou seja, em dois anos, são 80 bilhões de reais. Isso é bem mais do que o mensalão fez. 80 bilhões de reais. Quanto foi que o mensalão... O mensalão desviou? Bem menos, até porque o mensalão era você pagava mensalmente o deputado pra ele votar alguma coisa. Logo, é menos verba do que você destinar uma emenda parlamentar. Porque emenda parlamentar, o cara vai fingir que ele vai contratar, construir 10 hospitais. É muito valor, muito maior do que você pagar mensalmente. Eu não tô dizendo que alguma coisa é menos pior. Pra mim, mensalão é terrível e vai estar todo mundo na cadeia. O ponto é, se o ponto é corrupção sistêmica, os dois fizeram. Certo, então... Inclusive tem gente presa já. Ontem foi presa duas pessoas, graças ao orçamento secreto. Dois meses atrás, a Polícia Federal achou R$1 milhão de dinheiro vivo dentro da Codevasp. Ou seja, não é que ah, vai ter corrupção, não, já começou. Que é o que é lógico, né? Você pega bilhões de reais, dá na mão do Centrão e ele rouba. E se você voltar lá, Collor, Fernando Henrique, Itamar, aquela turma toda lá atrás... Collor tá com o Bolsonaro agora, né? É um absurdo, eu também achei um absurdo. Ciro Nogueira. Mas, exato. Arthur Lira. É, então. Odemar Costa Neto. O que, que você tem Roberto que fazer? Roberto Jefferson. Ou você essa faz... Essa galera é menos ou pior. Você fa... Então, mas aí quem que votou e colocou esses caras lá? É o povo. Não, o Odemar e o Roberto Jefferson, não, eles têm que mandato. Então, já que o povo colocou, a gente tem que fazer acordo não, com eles. Não. Tem que ir tirando, tem que ir limpando, como aconteceu agora. Agora o Bolsonaro tá limpando? Ó, eu não Bolsonaro tá limpando como... o Odemar Costa Neto. Eu não te conheci como deputado estadual. É. Você é um cara novo, tá chegando agora, vai renovar, vai tirar esses caras velhos que tá lá. Só pensa nessa mais questão de Bolsonaro tá dando bilhões de reais pra eles, mano. Não. Você como deputado estadual, você vai ver isso aí lá. Pô, só que eu não vou fazer isso aí lá. Eu não vou fazer parte. Aí você vai ficar fora, meu amigo. Você é excluído. Isso tá enraizado culturalmente e é uma maioria que pensa dessa forma. Mas aí a gente vai fazer parte da maioria que tá errada ou vamos fazer parte da minoria que tá certa? Não, vamos supor, se você fosse deputado estadual, federal, tivesse chegando lá. Ah. Ué, você pensando dessa forma, você era um cara que poderia votar contra o orçamento secreto. Sim, eu faria reforma isso, previdenciária. Eu vou fazer isso, o presidente vai fazer o oposto, e a gente vai votar em mim, no presidente? Ó, pra reforma previdenciária não tinha dinheiro. Aí os caras arrumaram 6 bilhões pra campanha e depois arrumaram mais o fundão, mais 15 bilhões. Pois pô, é. Eu que tenho que trabalhar. Olha, eu sou deputado eleito, é minha principal proposta. Principal não, né? Uma das minhas principais propostas de campanha é recusar todos os privilégios. Então quando eu tomar posse, eu vou recusar motorista oficial, carro oficial, auxílio moradia, todos os privilégios políticos. Você concorda com isso? Concordo, eu sou a favor totalmente. Outro ponto que eu acho que eu posso falar, tipo, que eu vi, não sei se é verdade. Se você perguntar pra qualquer pessoa que você acha que é corrupto, ladrão, bandido mesmo, dos presídios. Eu não sei se o vídeo era fake news ou não, mas quando falaram que o Lula tinha passado o Bolsonaro, porque o pessoal tava no Nordeste, e na hora que eles passaram, houve vídeos que como se o pessoal do presídio fazia uma comemoração. Então assim, se eles comemoram um lado, eu acho que eu tô correto no outro lado. Ah, eu não sei se o vídeo é verdadeiro, mas eu entendo. Mas tipo, você quer votar no cara que o Valdemar Costa Neto vai votar? Certo, se tu for falar assim, Você votaria no cara que o Roberto Jefferson vai votar? Eu não gosto de votar, eu concordo com você. A gente não vota e quem bandido tá comemorando. Pode ser? Só vale o pé de chinelo ou pode ser o Ciro Nogueira também? Ficou complicado. Mas... Arthur Lira. Mas, certo, a gente quer votar no Lula? Tipo, mas a gente tá falando... Eu vou votar no Lula. Vai votar no Lula? Vou. Ao menos tentar reduzir essa questão de corrupção, de roubalheira. Mas tá reduzindo? Nem tudo você consegue controlar. Por que a dívida pública tá aumentando? Sabe por quê? Já tá em 84%. Primeira coisa que teria que se acabar. Ah. Dinheiro do Rápido povo. No geral, dinheiro do povo pra campanha política. Sou contra. Na minha campanha eu não usei. Então, é o que eu tô falando. Agora, esses caras mais velhos... Tipo o Bolsonaro. O Bolsonaro usou quase 10 milhões de reais de... Ele vem de lá. Ele vem de lá e a gente tá limpando. A gente tá limpando. Eu também tô na política. Eu não usei dinheiro público na minha campanha. Eu poderia ter usado milhões de reais. Parabéns, ótimo. E eu tenho certeza, se os caras fizessem um plebiscito, ninguém aprovaria. Meu, não tinha dinheiro pra fazer a reforma previdenciária. Mas só tem fundão porque o Bolsonaro sancionou o fundão. Não tinha dinheiro pra fazer a reforma previdenciária. Não tinha dinheiro. Você é contra o fundão?
Totalmente. O Bolsonaro sancionou? Não, ele não sancionou. Eu não entendo que ele sancionou. Sancionou? Não, ele não sancionou. Não sancionou. O Congresso aprovou, ele sancionou. Não, não. Ele poderia vetar. Ele vetou. Esse fundão não. Ele vetou. Fundão não. Não, cara. Eu tô falando a verdade, não vou mentir. O que eu tenho conhecimento é que ele vetou. Ele sancionou e além de não ter vetado, ter sancionado, ele tá usando milhões de reais. Então aquilo que o filho dele vai falar na televisão... O filho dele que usou milhões de reais de fundão? Peraí, ué, esse... Todos eles usaram. Eu não sei. Todos eles. É poucos que não usam. Poucas pessoas que fazem o certo. Mas a gente vai votar em quem faz o errado e quem faz o certo. Mas quem que você tem pra votar que é o certo e quem que é o errado? Esse segundo turno, nenhum. É votar no... Ué, você vai deixar o cara voltar? Que cara? O Lula voltar? É? Eu não quero que o Lula volte. Então, aí se você não ajudar a escolher um dos dois lados, você vai... Ou você volta no Bolsonaro ou você volta no Lula. Então vê a discussão pela minha ótica. Eu sou contra o fundão eleitoral. Lula e Bolsonaro são a favor. Eu sou contra enviar dinheiro pro Congresso via orçamento secreto ou via mensalão. Os dois são a favor. Eu sou contra acordo com o Centrão. Os dois são a favor. Eu sou a favor do combate à corrupção. Os dois são contra. Sou a favor de privatização. Os dois são contra. Eu não voto neles. Ó, essa questão do orçamento secreto que você tá falando... O segundo parâmetro que você coloca é que os dois fazem. Os dois fazem, tudo bem. Você é apoiado pro bandido... Só tô falando o seguinte, que se botar nulo, alguém que... Se tiver três pessoas que vão votar no Brasil, tu e o Kim votam nulo e chega a pessoa que fala Lula, o Lula é eleito. Sim. Se vocês dois podiam fazer a diferença, tipo assim... Mas não é, você tá dizendo que, tipo, independente, se eu votar nulo... Vocês precisam fazer, tipo assim, o que vocês acham menos pior, se vocês não vai votar no Bolsonaro. É. Lula pode vencer a eleição. E você vai respeitar. Claro. A democracia é o primeiro... Então, no seu ponto, tipo, dá pra você votar em algo e as pessoas decidirem por você. Não, e tá tudo bem. É, tá tudo bem. Na democracia, eu vou aceitar, mas não que vou querer. Não vou achar a melhor opção. É só isso. Eu vou aceitar os dois ainda. Fazer o que nem é a melhor opção. Acho que vai ser terrível que o Brasil vai continuar sendo um país com orçamento secreto ou com mensalão. Vai continuar tendo dinheiro público indo pra coisas que não deveriam ir, com o fundão eleitoral que os dois defendem. Vai continuar tendo corrupção nas estatais, porque os dois colocaram gente do setor nas estatais, presidente da República, ele colocou a reforma administrativa pra votar, o deputado Kim Kataguiri colocou uma emenda de privilégio pra acabar com esses privilégios, o Bolsonaro acabou com essa emenda. Aí você acha que, por qual as razões que ele acabou essa emenda? Porque eu acho que ele é a favor de privilégios. Porque tem política por trás disso, cara. Tem muita coisa mais... Ó, eu vou falar um negócio pra você. É o seu primeiro mandato? Aham. Uhum. É, como deputado estadual, né? Aham. Uhum. Então, eu quero encontrar você daqui uns tempos e eu quero ouvir de você pra você me dizer como que é a realidade lá. Então não dá pra fazer o certo? A gente vai ter que fazer o errado? Não, sempre. Dá pra você fazer o certo, mas você não se move, porque você precisa de mais gente pra tocar o negócio. E enquanto não tiver mais gente, a gente vai fazendo errado. A política é isso. Não, tem coisa que eles é errada. Eles vão negociar. Não, tem coisa que é errada. Eles acabar vão... com a emenda de privilégio é errado. Hã? É errado. Tem que negociar. Mas agora as estatais estão dando lucro, tô errado? Tem, a Codevasf tá dando lucro. A Polícia Federal acabou de deixar R$1 milhão de dinheiro vivo lá. É, mas tipo assim... Acho que pro Centrão, o Bolsonaro destinou R$150 milhões em cargo pro Centrão. Pro Centrão, com certeza, tá dando bastante lucro. É, mas para as pessoas também então. Eu sou acionista do Brasil. Aí é o famoso rouba mais faz, é isso que tá dizendo? Não dá, não, né? Não dá. É, não dá, mas tô falando assim, que empresas que... Petrobras tava dando... Eu não tô dizendo que isso é... A Petrobras dá lucro, é um fator assim que realmente... Porque é um fator muito mais macro do que do propriamente o Brasil. Enquanto a Petrobras não estiver privatizada, eu não... Tudo bem, eu entendo. Eu não consigo ter muito argumento. Você também defende. O ponto é, você caiu no papinho. Você é a favor da privatização da Petrobras? Sou a favor de privatização. Você é contra o fundão eleitoral? Sou contra. Você é contra o acordo com o Centrão? Você é a favor da Lava Jato, do combate à corrupção? Você é a favor de todas essas coisas. E o Lula e o Bolsonaro são contra. Então, meu ponto é, eu não queria estar votando no Lula. Eu queria estar votando em um cara que defende o projeto de país que eu quero. Só que eles não defendem. Né? Aí vem o judiciário e diz assim, ó, não, não passa, breca seu projeto. Como é que você governa? Como é que você manda alguma coisa? O que o STF fez com você? O STF que mandou, deu a palavra final. O que exatamente? A pandemia transferiu responsabilidade do governo federal para o governo estadual, estado e governador. Você contou duas fake news, vamos só pegar por ponto. Não é fake news não, cara. Eu vou pontuar, mas você vai entender como é. A primeira é que o Bolsonaro está falando em abrir tudo. É verdade, ele fala. Ele não age apenas com a palavra, ele tem a caneta. Então, tipo, ele pode falar alguma coisa e escrever outra. Ele escreve a portaria... Não, ele tem a caneta. Aí ele faz a canetada, ele vai na canetada e o STF vai lá e breca. Eu vou chegar lá. A portaria que permite
governadores e prefeitos fecharem comércio, que é inconstitucional, foi feita pelo Ministério da Saúde. Então beleza, Bolsonaro fala, ah, tem que deixar tudo aberto. Mas a caneta dele diz que o prefeito que quiser aí pode fechar. Portaria do Ministério da Saúde. Inclusive que previa a vacina obrigatória. Não, e quem brecou isso? Não, ninguém brecou. O STF deu a palavra final. São duas coisas. A primeira. O STF deu a palavra são final. São duas coisas. Primeiro, a portaria que permite é do Bolsonaro. Ele que permitiu esse tipo de coisa. Aí ele fala que é contra. Mas presidente, porque é na caneta que age, né? Segunda coisa, é isso que está dizendo o STF. O STF não transferiu obrigatoriedade. O STF fez foi falar, se um governador e um prefeito tomar uma decisão, o Bolsonaro não pode barrar. Isso não significa que o Bolsonaro não pode tomar decisões. Não, mas como? Como não? Cara, tio, eu... Não. A palavra final ali foi do STF. Sim, sinto muito. Mas a palavra final foi na democracia da Suprema Corte. O que o governo... Como Suprema Corte? A palavra final... Peraí, uma lei que é federal... Peraí, ó, quem legisla sobre a questão de federal é o governo federal. Não, é a Câmara dos Deputados. Não, sim, é a Câmara dos Deputados, mas o legislativo, mas o governo federal, que sim. Vai... Sim. Né? Quando é uma lei estadual, é o estado. É o estado. Quando é municipal, é o município. Sim. Quando era uma coisa federal, jogaram para os municípios, para o estado, na hora do cara decidir. Não jogaram. O ponto principal é, se é municipal, é o município, se é estadual, é o estado, se é da União, é da União. Federal. Fechou. Agora, e quando há um conflito entre federação e estados? Quem decide? É o STF. Então, os governadores e os prefeitos estavam, eu tô tomando uma decisão que o Bolsonaro vem e derruba. Não. Então, mesmo se a decisão do STF estiver errada, contrária à regra, mas é correto. O Brasil é uma república federativa. Quem manda é uma federação, ou seja, União é um conjunto de estados. O ponto é, eu se espero o estado que você toma uma decisão do judiciário. Também no não. Se você precisar, você vai ver. O ponto é, se o estado tomar uma decisão, o Bolsonaro não pode derrubar essa decisão. Isso não significa que o Bolsonaro não pode tomar decisões. Não é bem assim, né? Você acha que o Bolsonaro tem que derrubar decisões do estado do município? Não. Se for de competência do governo federal, é o federal. Governo federal. Se for do estadual, é o estadual. Foi isso que o STF falou. Exatamente isso. Você entendeu? Você tá equivocado. Você entendeu totalmente errado. Depois dá uma olhada no vídeo que vai lá, tá todas as informações. Beleza. É difícil hoje em dia. O que eu tinha pra falar é isso. Não dá, não bota neles não.